DNA muda. Inauguração das galinhas. Especial, hein? Foi a inauguração das galinhas começar a botar. Acho que é pra mostrar os ovinhos dela no vídeo, entendeu? Mas são bonitas, tá bonita, hein, Mara? Vou comer uma malagueta aqui pra vocês ver. Vou tirar 100 do bolso do. Malagueta grande ainda, hein? Tá? Com dor de olho. O que aconteceu? Sabe quando dá doença no olho da gente, não fica com o olho fechado? Ela tava também. Tadinha, ela é mansinha. É, eu tô colocando remédio, tirei ela lá do meio das outras lá pra ver. Vocês têm mais peru ou só ela? Tem, só o Tão casando. Tão casando? Não. Você vai comer, rapaz? Não, vai comer. Ah, não, ele põe. Mostra pro pessoal aí que tá comendo. Mostra aí. Aí, olha lá, gente. Não pode, não. Nem pode engolir essas pimentas, não. Isso é bem Mato Grosso. E ó, é o pé de genipapo também que eu fiz ali, ó. Olha lá. Genipapo? Olha lá. De cor de genipapo também. Qual dessas aqui? Aquela foi a da grande lá. Ah, essa aqui? É. Ah, pé de genipapo, gente, ó. Tem fruta? Tem. Mostra pra gente lá, seu Sérgio, qual fruta que é essa aí. Isso aqui é batata. Olha, a batata aqui tá diferente, olha com as flores que ele tá dando. É o abacate da flor diferente. Viu? Gente do céu, olha aí a flor que o abacate tá dando, tá vendo? De oh, meu Deus do céu. Olha aí, ó. É uma orquídea, gente. Que orquídea linda, hein? Lembrança da câmara, a câmara que me deu no dia da mulher. É? E a senhora cuidou e pegou, né, Mara? Se eu amarrar elas aí, ela enraiza. É mesmo? Tem que ver outra que já é enraizada aqui. Ela enraiza. Peraí, seu Sérgio, já vou aí, tá? Peraí. Ela não quer mais não, velho. A bicha se agarra aqui, ó. Olha aqui como que ela tá agarradinha já, ó. Essa aqui é da mesma daquela? É outra. De outra cor. Olha o pendão já saindo. Nossa. Praticamente já tá pega aí. Já pegou. Olha os dedos dela agarrados aqui, ó. Olha aí, gente, ó. Que orquídea que é essa qualidade, você sabe? Não, não sei os nomes não, não sei não. Não. Orquídea tem mais de 300 espécies, eita, eu acho, né? Eu ganho e eu vou colocar. Eu ganhei de sorriso, a minha filha de sorriso que trouxe. Trouxe. Nossa. Florida, mas ela não falou o nome não. Aí eu... E a senhora é gosta, Mara? Amo, eu amo flor. Planta, é tudo planta. Até planta do mato, essa aqui que é do mato, eu trouxe pra cá. Essa aqui não é tão... Né? Desconhecida não, eu esqueci o nome disso aqui. Tem umas folhagens que dá em casa, né? Parecida, mas essa aí... Essa aqui não é aquela que a gente faz salada? Não, é, parece taioba, mas não é. Ah! É, mas é parecida, mas ela dá uns copos de leite, ela dá uns copos igual copo de leite. Sério? Tá, certinho, lá no mato. Mas não é de tomar não, pode? Não, copo de leite é o nome da planta. Ela me dá cada uns pendão bonito assim, ó, você vê de longe, no meio da roça, eu vou estar nem carpir. Mas lá na roça tem de monte. E eu trago planta aqui. Nossa! Com medo de perder lá na roça. É isso aqui também, ó. Pimenta, olha aqui, olha o tanto de pimenta, gente. Nossa, esse aqui é bom demais, hein? Olha o seguinte, eu dou 100 reais agora pro Sérgio se ele comer essa pimenta agora, crua aqui, ó. Você come? Mas, rapaz... Não, então vou perder meu 100, deixa quieto. Não. Você vai comer, rapaz? Não, vai comer. Ah, não, ele põe. Mostra pro pessoal aí que você tá comendo. Mostra aí. Aí lá, gente. Mas ele não vai gastar, ele não pode não. Nem pode engolir essa pimenta não. Tem problema no estômago. Você é corajoso, hein? Ah, não, seu Sérgio. Você tá doido, seu Sérgio? Não engoliu inteiro, hein, velho? Não, rapaz. Não é doce, cara. É doce. Pimenta pra você ver. Isso aqui é... Vou nada. Isso aqui é malagueta, gente. Olha aí, ó. Aqui, como é que tá carregado aqui? Isso aqui é pra fazer um bife. Encebolado. Meu Deus do céu. Vamos lá, Mara. Onde que você? Vamos lá. Vamos ver as galinhas, depois a gente mostra o pé lá de árvore. É, depois eu volto lá. Tá? Tem muita coisa pra mostrar pra vocês aqui, gente. Isso faz parte. Vai deixando, gente, o seu like, se inscreva no canal aí, porque é o maior prazer estar trazendo conteúdo aí. Como esses aqui do Sérgio e a Mara. Simbora. Duas meninas botou hoje. Essas é as novas? Novinha, chegou aqui, vi que sou doente pra tratar elas, elas estavam aqui, ó. Olha aqui as meninas aqui, ó. Ah. Novinha, fizeram 4 meses.
Essa aqui que são as galinhas novas? Quatro meses e já botaram dois ovinhos hoje. Gente, eu não tinha combinado com as galinhas, tá? Pra elas começar a botar hoje, bem no dia que eu vim aqui gravar. Mas por coincidência, elas começou... Foi inauguração das galinhas hoje. Especial, hein? Foi inauguração das galinhas começar a botar. Acho que é pra mostrar os ovinhos dela no vídeo, entendeu? Mas são bonitas, tá bonita, hein, ô Mara? Tô até feliz, ó. Tem um filho. Ah, oh, coisa linda. É, aí, cadê aquelas outras mais velhas? Eles estão aqui do outro lado, as novas. Essas aqui são as novas que começou a botar hoje. Você tem até um peru aí? Tem a perua. Uma perua? A perua, ela tá com dor de olho. O que aconteceu? Ela tá... Sabe como dá doença no olho da gente? Não fica com o olho fechado? Ela tava também. Tadinha. Ela é mansinha. Remédio. É, eu tô colocando remédio. Tirei ela lá do meio das outras. Lá pras Vocês têm mais peru ou só ela? Tem só um macho, só um casal. Tem um casal? Tem. Ela é filha? É nada, ela é velha já. Ah, ela é bem velha. Ela é velha, vai pegar mais ela velha. Já tem o quê? Quantos anos ela? Uns, uns quatro. Uns quatro anos a perua tem? Ela tá até velhinha. Tem nome? Certo. Não. É perua mesmo. Perua. Pioneira do terreiro. É pioneira do terreiro? É aquela ali, é. Aí não gostou do pegado, tá vendo o bom não. E a veiona tá aqui. Aí, ó. As galinhas que começou a botar hoje. Vamos aqui acompanhando a Mara. As outras estão. Senão ali. Eu perco as novidades. Isso aqui são as mais velhas. Aí as velhas já estão preta, branca, já estão todas misturadas. Mas aí já estou descartando elas, né? Aí, esse descarte, vocês vão matando aos poucos? Isso, vão matando, fazendo um caldo, fazendo uma canja. Oh, uhum. Coisa boa, hein, Mara? Cada vez mais duas. Gente. A branca, a minha era cinco, só tem uma. Não, tem duas ainda. Então, você acredita que tem pouco tempo que eu descobri que tinha galinha botadeira branca? Não sabia. E sabia que tinha preta? E preta também. Faz pouco tempo que eu descobri. E sabia que as pretas botam bem vermelhinho o ovo? Não. Bem, tem o ovo dela aí? Vamos ver se ela já botou ainda não. Gente, olha aqui dela, que é ovo. O ovo dela é mais escuro do que esse, ó. Da preta. É mais escuro. Mas ela não botou. É um escuro mais pra rosa. Nossa. E essa aqui é da branca. Olha a branca. Essa aqui é da branca? Da branca. Essa aqui é da dessas da botadeiras normal. É, os outros normal. Os outros normal. Mas essa branca aqui essa, é dessas aqui? Essa branca lá, ela lá. Não, cadê ela? Só bota, tá lá, ó. Olha lá, aquele ovo branco é daquela galinha branca, gente. É, mais velha essas duas brancas. E a preta não bota preto, né? Como que pode, hein? A preta não botou ainda, mas o ovo da preta é mais rosa do que esse. É mesmo, Mara? Ô, Mara, elas não botam ovo azul, não? Não, as outras, as caipiras botam ovo azul. É só caipira que bota ovo azul? Bota ovo azul. Ah, entendi. Essas aqui não botam ovo azul. Porque elas comem ração, essas aí. Ah, fica aqui na terra, assim, com sim. Matinho e tudo, e bichinho, mas elas comem ração. As poedeiras é ração. Ah, todo é? Dia. Todo dia? Todo dia tem que dar. É, vocês dão ração pra ela botar todo dia? Sim, todo dia cedo põe ração, aí amanhã cedo de novo. Tem quanto tempo já essas galinhas aí? É, 4 anos. 4 anos? Nós já reformou elas. Quando elas têm uns 2 anos mais ou menos botando, a gente torna, dá um calço pra elas, bota de novo. Mas daí é mais falhado, não fica mais. Não fica constante. Assim. Acho que vai cansando elas, isso, né? Vai cansando, não, enfraquecendo, mata, né, Sérgio? Não, quando a gente mata ela, vê os ovos, vai estourando lá dentro. Elas não formam mais bem os ovos. A oveira? Aham, a oveira estraga. Ah, entendi. Elas fecham. Cansa, né? Bota muito, né? Aí elas vão ficando assim, feia, né? É. Não vai ficando mais. Você vê que bonita que estão as outras lá, novinhas, né? Aí, nossa, aquelas estão bonitas demais. Todas essas do rabo, né? O rabo pelado lá já, elas não estão botando mais. Não tá botando mais, não? Não, elas estão tá comendo ração à toa aí já. Ah, essas aqui, gente, que tá mais velha, ó, já nem tá botando mais. Como que se diz? Aposentou. Isso, mas eu não jogo elas fora, eu vou comer elas quando elas estiverem gordinhas. Nós estamos trocando de pena, elas estão gordinhas, aí eu mato. Água limpa, ó. Quando nós troca de pena, já fica... A água é direta, assim. Olha, que beleza. A água fica escorrendo direto. Pra não ficar quente também a água, né? Que legal. Vocês é bem cuidadoso, viu? É, assim, bem uma gambiarra, mas é... Uma gambiarra mais ou menos. Ela é presa. Oh, mas essa branca é bonita, viu? Tá trocando de pena essa branca. Ah, olha aí, gente. Por isso que ela tá botando. Essa outra aqui mais escura é mais velha, né? Essa mais velha que ela. A gente não tá nem botando isso aí. Tá nem botando? Tá não. Todo dia tá parecendo só um ovo branco.
Na próxima eu já vou descartar, é só ter que esperar trocar de pena para engordar um pouquinho. E já também fazer um, como que fala, uma canja? Tem que goiar, elas passam bem, ó. Tem que goiar para elas comer. Agora que acabou a safra. Não, geralmente o pessoal prende as galinhas botadeiras no viveiro, assim, fechado, né? É. E aqui não, praticamente elas estão no quintal solto aqui, gente, ó. Tem bichinho para eles comer, tem fruta. Os ovos é amarelinho, não. Os ovos não é branco, não, por dentro. A gema é amarelinho. Parece ovo caipira. Não sobra ovo aqui, não, menina. É uma carência de ovos. É mesmo? Tá tudo encomendado já. A senhora vende? Sim, vendo, já é encomendado. Quanto que é a dúzia? 12. Ó, vamos fazer um merchan também pra Mara aí, né? Mas hoje eu não vendo que é sábado, mas eu amanhã, já tem encomendado pra amanhã. Amanhã? Uhum. Nossa! Já tem 3 dúzias pagas, já não tem, tipo assim, não dá pra guardar. Ah, entendi. Não sobra. Não sobra. Não, graças a Deus. E o único dia que vocês não vendem é no sábado. Só hoje, é só hoje que nós recebemos o Rafael hoje. Foi uma benção. Que isso, que isso, mano. Prazer. Foi muito bom. O prazer é todo meu. Essa risadona bonita dele aí. Demais. Ai, gente. O meu menino já perguntou quem é que tá aí. Que eu tenho um menino que é bem... O Gilberto. O doutor Gilberto. O doutor Gilberto mora em Sinop. Ele assiste também os vídeos? Ele assiste. Aí eu já mandei pra ele, né? O link faz tempo. Aí quem que tá aí? Eu mostrei quem é que tá aqui. Ah, é? Aí ele falou, ah, tá brincando com o Rafael. Já mostrei, já. Quem é que tá aí, mano? Ai, gente. Será um prazer um dia tá conhecendo eles aí, tá? Tem uma câmera ali, acho que ele deve estar vendo na câmera aqui. Ah, é? Lá em cima da mesa, lá fora, lá, você não viu, ele tem uma câmera lá. Que legal! Ele deve estar vendo, cuida de nós, não. Olha que legal. Estão longe, mas estão cuidando também. E vocês estão fazendo, eles estão fazendo um papel certinho de filho, cuidar mesmo. Cuida, tem uma lá no bandeirante. Galinha aqui, não pode dormir no escuro, não, elas dormem no claro. Elas dormem no claro? Por isso que elas botam bastante. É verdade que... É, de dia, de verdade, acho que é de dia. É até segurança para os animais, para elas, né? É. Porque, tipo assim, evita de bicho atacar, né? Sim, tem uns pintinhos ali, deixa eu mostrar para você também os pintinhos que eu criei. Parei de criar as caipiras no mato também, criei na mão. Tem as caipiras. Tem? Vem cá para você ver. Meus caipirinhas na mão também. Porque os avião come eles, os cachorros, tem cachorro aqui que come as galinhas. Tem cachorro que come as galinhas? Tem a vizinha ali também, se você quiser visitar a vizinha, no portão dela passa por aqui. Nossa, aqui a outra casa aqui, gente. Que o pessoal mora. Legal. Você vê? Eles estão doidos pra sair pra fora. Estão doidos, mas tem. É caipira. Ah, caipira mesmo. Aqui, que o cachorro entrou aqui. Os vadios, o cachorro entrou. Não era pra entrar. Aqui, ó. Caipira aqui. Não pode criar na mão aqui, não, Rafael. No terreiro, não, que os gavião comem tudo. Então precisa deixar preso? É, assim, ó. Desse jeito que essa criada aqui. Eu deixo uma caixinha quando é pequena, depois vou tratando e prendo aí. Olha aí, gente, ó. De tardezinho o sol tem que pastar. Desde tardezinho. Nossa. Então a carne do franguinho caipira não falta, não. Não. Aí, tipo assim, os piquetes é separado, ó. De tardezinho o sol tem que pastar aí no terreiro, pra eles comer mato. Ah, legal, bacana. Eles estão bonitos já, viu? Tá, já estão sabidos, já estão fortes. Estão salvos já esses aí, né? Não cresce, não engorda, se não quiser mais água encanada cair na valinha pra beber água. E o coxo cheio de ração sempre. É vida de marajá aí, ó. Dia inteiro, ó, gente, aí, ó. Eles com água aqui. E nesse... Aí os titio aqui, ó, em cima. O tempo inteiro. Por segurança do quintal. Gente, que gostoso aqui, ó. Esse aqui é o quê? É... Fava. Fava? Fava. Nasceu aí, nós deixamos ele aí pra ver. Olha que bacana. E ó, água que não falta, gente. Então, os cachorros beberem aguinha também no jeito aí, ó. Aqui é um manancial, né? Nunca aqui, seca, aqui nunca falta água. Tem um pé de gravil. Não, mas é o que tem um poço ali, poço artesiano ali. Artesiano, né? É. E tem esse velho aqui também, que era o antigo. Esse aqui é o poço boca larga, né? Que eles falam. É o bocão, né? Vocês tomam muito tempo dessa água dele aqui? Nossa, antigamente era só desse poço aí, né, Mara? E nunca secou, Sérgio? Não, chega o tubo e ele não aguenta, não. É? Seca. Ah, é? Tem 10 metros, né? 10 metros? 10 metros. E já secou, então? Já. Agora já começou a subir água de novo. Choveu, né? Ah, então ele tem 10 metros. E tem água nele ainda? Tem. Rapaz... Não usa muito não, Mara? Não usa muito mais não. Mas paga as plantas. Mas o peixe você usa também, né? Do peixe, né? Peixe pode, né? Pode. Peixe? Como assim, peixe? Tem uns peixes ali. Tem mesmo? Vamos ver se fez o curso de piscicultura.
cultura e análise da água, fez tudo, aprendeu a fazer a análise da água para poder se pode, se não pode, criar o peixe. E cadê os peixes? Vamos lá ver as gambiarras, Rafael. Vamos lá ver as gambiarras. Vocês têm de tudo aqui, Mara? Ele quer ter de tudo, né? Hein, Sérgio? Consegue, né? Mas vai conseguir sim, meu amigo. Porque se Deus quiser. Espaço, né? Uhum. Muito espaço. E as caipiras ficam aqui, ó. As caipiras ficam tudo aqui. Não fica tudo aqui. E cobra, às vezes parece aqui. Já. O careca pegou uma cobra ali em cima daquela barraca lá. O careca pegou já. Que cobra que era? Jiboia, aquela que pega frango. Ah, deve ter muitas delas aqui. Bota as caipiras. As caipiras botam dentro do fogão. Olha aqui, ó, no fogão velho, gente, as caipiras. As caipiras por vez do fogo. É um lugar excelente pra elas aqui, né? É, gosto de botar escondida assim, ó. Elas botam aí, as velhas. As caipiras, né? Aham. Uhum. Ó, o outro ovinho ali, ó. Caipira velho. Uau! E pelo jeito estão na roça, né? As galinhas caipiras. Elas lá embaixo, lá, ó. Não, estão aqui na roça, bicho. Olha lá. Os cachorros abriu o buraco aí de novo. Aqui na roça. Elas não eram pra entrar? Não era pra ir pra roça, não. Vão tocar lá pra cá? Não. Trás. Gente, elas galinhas não eram para passar aqui, acabou passando. As galinhas. Deixa eu sair para cá, senão. Ó. Tem de tudo aqui, gente. Na casa do seu Sérgio e da Mara. Eles são batalhador, guerreiro. Olha que flor bonita. Onde é roça, é roça. Muito bonito, viu? Ah, isso deve ter uns 10 anos de pé de planta. Ele plantou também. E aqui é a uvaia aqui. Cadê a uvaia? A uvaia está aqui, ó. Mas acabou a produção, tá? Já que lindo. Já diminuiu bem a produção dela já, mas é assim. Quando ela está produzindo mesmo, isso aqui está cheio. Uvaia. Ela é doce? Ah, experimenta, pode comer. Vê como é doce. Doce gostoso, né? Que doce bom, né? É saborosa. É, então é outra aí. Saborosa, gente, ó. É igual a Fanta. Uvaia. É araçaboia. Primeira vez que tô comendo uvaia na minha vida. Araçaboia. Essa é araçaboia. É. Ó. As pezinhas estão voltadas, ó. Ó, aqui, ó. O Sérgio colou aqui, ó. Olha, o Sérgio pôs uma estaca. Agora essa boi tá... Ele é bom pra quê? Suco também, a polpa. A polpa de fruta. Bem procurado essa polpa também. É bem procurado? Bem procurado. Seu Sérgio, vocês têm aqui uma variedade de... Aí, ó. De pé de fruta. Essa aqui, ela deu pequena. É, araçaboi também? Araçaboi também. Mas, ah, deu pequenininha. Uvaia, né? Deu parece uvaia mesmo. Mas ela é mais cítrica. A outra aqui, ó. Mais cítrica. Isso aqui é? É uvaia. Uvaia também, verdinha. Açafrão, né? Isso aqui? Araruta. Você já viu araruta? Nunca. Pois é. Parece açafrão? Pois é, menino, uma batata que faz um mingau gostoso. Sério? Uhum, faz uma farinha que faz mingau. É parente do açafrão isso aí? Não, é araruta, aquele que é... Como que sai? Ele fica é, na... Igual maisena a massinha dela. É mesmo? Você tritura no liquidificador, coa e deixa sentar. Igual o amido de milho. Que legal. Aí dá um mingau. Dá um mingau bem gostoso. Então eu também não conhecia muito. Mas aí aqui plantaram aqui ele. É que ele planta de tudo, né? Uhum. Nem que for uma mudinha de alguma coisa que ele vê, ele planta. Olha a cana. E olha mais uvaia. Olha o tamanho dessa? Essa é grande, hein? Então. Olha. E aí, então, ô Sérgio. Isso aqui é culpa sua. Ele planta de tudo. Aí, ó. Olha, já tá dando um susto. Aqui tem já tá. Olha aí. Aí, ó. Rapaz. Orvalha. Isso aqui é orvalha, né? É. Olha mais, ó. Aqui na roça é isso. Ei, seu Sérgio, hein? Cupuaçu. É a roça do seu Sérgio.
A roça do seu Sérgio. Seu Sérgio, lembrando que o senhor e a Mara, vocês não trabalham mais para fora, vocês vivem tudo que é daqui do sítio, da chácara. Vende ovos, frangos, polpa de, como você já viu, polpa de fruta. Bacana, bacana. Comendo a aposentadoria devagarinho. Tipo assim, dá para sobreviver tranquilo. Graças a Deus. E vocês bebem muito mais que, às vezes, a gente que mora na cidade, sabia? É mais folgado, né? Um pouquinho mais. A gente, isso aqui... Trabalha a hora que quer. O pessoal que tá assistindo esse vídeo aqui, eu tenho certeza que eles gostam muito de ver esse tipo de matéria, né? Principalmente da cidade, né? Principalmente o pessoal da cidade. Nossa, fica todo mundo doido pra um lugar desse. Porque realmente aqui vocês moram no paraíso. Onde eu vou na cidade, eu não consigo dormir. Exatamente. Lá, não. Não consegue dormir, não? Vocês têm casa também, Juara? Temos. A gente só passa a noite lá, às vezes não... Pra variar de feijão, pra gente enjoar comer feijão. Né? Sim. Aí eu fiz um plantio de fava aí também, ó. Como é que tá as favas aí, ó. Daqui um dia eu vou começar a colher fava. Depois eu vou mostrar que fava é essa aí, ó. Aí, ó. Que é isso aqui? Favo? Fava. O feijão, né? Ah, o feijão. Feijão fava. E ele plantou nos pés de graviola. Mãe, você plantou nos pés de graviola o feijão fava e ele ficou assim. Já põe a feijão, põe a graviola. Porque ele gosta de subir em alguma coisa, né? Aí já, ele já plantou no... Aí... Tá igual o pé de figueira? É, o pé de figueira. Pra ficar mais bonito, variado... Foca essas plantinhas aqui também, aqui, ó. Aqui tem umas coisas também. Aqui, ah, aí, ó. Rafael, isso aí não é nem planta. Isso aqui não é planta, não? Isso aqui é bonito aí, tá vendo? Fazer um jardim disso aí, ó. Gente do céu. Isso aí, ó. Poxa, o que é isso? É, eu pensei que era marimbondo. Oxi, eu tô assustado com o cipó, rapaz. O cipó parecendo uma cobra. Ele tem um... Mas o Rafael já passou por aqui, né? Vamos lá na outra volta. Olha aqui, que lindo, gente. Ó. Mas a flor eu não tinha mostrado ainda, não. Isso aqui não foi você que plantou, não, Mara? Não, foi eu que plantei. Eu tô falando que ele planta. Aí ele planta flor também, Rafael. Ô Sérgio. Ele planta flor. Fala pro pessoal, você gosta de plantar? Uhum. Então, tem uma... Aí, ó, tira aí. Rapaz, aqui nós planta flor, nós planta... De tudo quanto é, nós planta aqui pra ficar engraçado na chácara, ficar bonito. Tem que ter flor, ó a flor aqui, que linda aqui, ó. Então nós temos que plantar flor... Pra dar ver as beija-flores ficar. Aí a gente num tempo vai ficar olhando elas salivar das flores, né? Se alimentar das flores. Então tem que plantar flor também. Bucha. Então temos variedade. Aqui não precisa comprar bucha no mercado, não. Pura, ó. Bucha. Pura bucha? Mas nós vamos mudar. Pura bucha, hein, ô? Aqui nós vamos mudar o nome da chácara pra pura bucha. Meu Deus, ele postou o tanque que ele tá fazendo ali ainda. É, vamos. Agora vamos lá? Vocês têm bucha seca? Roça, gente, olha o tamanho dessa bucha aqui. Mas tem... Ah, vou mostrar do outro lado lá, tem é melhor. Do outro lado que essa armadura já serve. Olha o tanque de graviola, mas é pra ali, ó. É, do quê? O que é isso aqui? Que nasceu aqui sozinho. Ela nasceu aqui, aí, tá? Sozinho? Uhum. Vocês não plantou? Não, eu só cuidou. Ela tinha nascido, né? Ela tinha nascido, ela já tá cuidando, ela vai subindo, onde é que tem rama dela. Tomatinho. Agora você vai chegar na primeira que você pode comer ela. O quê? Agora você vai chegar na primeira que você pode comer aqui, ó. A biquim. Ah, essa é doce. Essa eu como. Biquim é... Tira gosto de cerveja. Olha aí, ó. Olha o pé de pimenta de biquim. Agora essa aí você pode comer, ó. Ó, tem uma madurinha aí, ó. Rapaz, e se arder? Gente, ó, biquinho, ó. Agora eu passo a café aqui por cima. Cobrir ali, ó. Eu vou cobrir aqui. Aqui é minha muda. É, bom demais da conta. Tem que arde essa pimenta ali, ó. Come uma dessa aqui. Bom nada? Sem ambos você comer a pimenta daquela dali. Misericórdia da vida, rapaz. Que pimenta que é essa aqui? O nome, só sei que eu pensei que era pimenta de cheiro. Pimenta aí, plantei, de repente virou isso aí. Vou comer uma malagueta aqui pra vocês ver. vou tirar 100ão do bolso do... Malagueta grande ainda, é? Tá? É. Lá vai, hein? Vou nada, gente. Tá doido? Ai, isso aqui é um pé de coco dendê, quem conhece? Aqui, ó. Você, pé do quê? Dendê.
Dendê? Isso é bem Mato Grosso.